Confiei em você, Thales. Olha a bagunça desse lugar. Você vai dar um jeito de arrumar isso aqui, deixar do jeitinho que o Carlos deixou pra mim. Se tiver um fio quebrado, uma agulha fora do lugar, você vai se virar e vai pagar, entendeu? Eu não quero saber de resmungo não, moleque. Vai arrumar. Se não tiver dinheiro, vai trabalhar lá no bar pra pagar. Toma essa chave. Quero ela de volta amanhã, isso aqui tudo limpo e arrumado. Tudo organizadinho, do jeito que eu deixei. Tá na hora de crescer, criar responsabilidade, moleque. Responsabilidade. Que silêncio é esse, Wanderson? Nunca te vi mudo desse jeito. Pô, mãe, ontem pegou uns paranauê meio errado e eu tô na bad mesmo. Paraná o quê? Meu filho, eu já falei com você pra você parar com essas palavras de bandido. Relaxa, mãe, que aqui em casa quem mexe com bandido não sou eu, não. Quem aqui em casa tá mexendo com bandido, Wanderson? Você tá louco? Ô, mãe, eu só acho que hipocrisia nesse morro é mato, viu? Bom dia, pastor Antônio. Que bom te encontrar aqui ainda. Bom dia, irmã. Tudo bem? Preciso te falar sobre meus pecados. Eu falhei com o irmão perdido e agora minha vida tá desabando. Calma, irmã. Você sempre foi um exemplo pra nossa comunidade aqui, pra todo mundo, né? Todo mundo tem seus pecados, né? Mas a gente sempre pode encontrar o caminho do irmão perdido de volta. Mas é porque eu achei que comigo era diferente. Eu não passo de uma pecadora igual todo mundo. E o pior de tudo, pastor, eu acho que nem pro irmão perdido mais eu tenho jeito. Irmã, calma, irmã. Calma, irmã. Calma. Olha só. Todo mundo, ninguém tá livre do pecado, da tentação, do medo, não é? É verdade. Mas por pior que seja o seu descaminho, a estrada do irmão perdido vai estar sempre coberta com o ouro do perdão pra você poder passar por ela, você e qualquer um. É verdade. O ouro do perdão. O ouro do perdão das estradas iluminadas do irmão perdido. Tá lembrado? Tá lembrando. Abraço, perdão, irmã. Eu me entrego ao perdão. Se entrega ao perdão, irmã. Eu me entrego ao perdão. Entrega, você vai ter o seu perdão. Eu vou ter o meu perdão. Depois de pagar a penitência. Mas qual que seria a penitência? Irmã, trazer mais recurso pra nossa igreja.
né? Continuar a sua campanha contra o funk, que tá dando certo, tá dando resultado. Você tá vendo como é que tá a nossa igreja, irmã? Como é que tá? Tá cheia. Tá cheia, o irmão tá abençoando. E a gente precisa continuar o trabalho. O João, do Bar Aurora, ele tá alugando um galpão. Tá vendo? Pode dar meia volta, Nandinho. O galpão tá fechado. Fechado, é? Então por que a porta tava aberta? Que eu tô limpando. Tá limpando nada, tá tudo bagunçado, tudo... Eu não comecei ainda, Nandinho. Cadê essa, Thaleson? Alguém morreu? Depois da confusão que você arranjou ontem, né? Você queria que eu ficasse como? Opa, que eu arrumei? Eu não tenho culpa de nada, eu não fiz nada. Ó, pra começar, você não tinha nem que ter pegado aquele pendrive, tá? Foi se envolver com o traficante, olha o que deu. Aff, é muito fácil me julgar mesmo, né? Se não fosse pela irmã do Vandinho, nada você disso pode tinha pode não ser a principal culpada mesmo, tá? Mas você sabe muito bem que tem participação nessa treta. Não vem tirar seu cavalinho da chuva, não. Tira cavalinho? Tira cavalinho da onde? Para com esse ditado de velho, nossa! Mas e agora? O que vai acontecer? Porque essa sua cara coisa boa não é, né? Ah, meu pai quer o galpão de volta. Ele não vai mais deixar a gente usar o centro. Aí é arrumar isso tudo aqui e devolver a chave pra ele. Nossa, mas só por causa dos hoje daquela Falciane? Verdade, não foi só por isso, né? Depois disso, teve galera correndo, o povo tropeçou, machucou. Fui parar lá no ouvido do meu pai. Aí encheram a cabeça dele até não aguentar mais. Não posso nem reclamar, né? Porque a gente tá errado mesmo. A gente, né? Parece que não aprende. Pedrão, eu tô aqui perto do centro. Vem pra cá ajudar, deu mó ruim. Ah, deu ruim o quê? A Tetê tá bem? Tetê, af, ela nem apareceu aqui. O Perninha me contou o que rolou. O pai dele vai fechar o centro. Você chamou o Vandinho? Ele não me respondeu ontem, não. Chamei, ele já tá vindo já. Aqui, chama aquelas meninas também. Que menina? As barangas chatas. Ah, Fernanda, você faz merda delas que são barangas chatas? Tá me chamando de baranga chata? Não, eu tô te chamando de burra mesmo. Burra é você que fica jogando videogame ao invés de chegar na TT sabe tudo. Cala a boca, Fernanda. Que papo errado. Todo mundo sabe que você ama a TT. Amo não. Ama sim. Amo não. Ah, é? Então vou apresentar ela pra um amigo meu, então. Que amigo? Tá vendo? Ficou com ciúme. Cala a boca, Zé. Olha só, deixa comigo que eu vou falar com geral. Jura que você vai chamar? Juro não, mas vou tentar. Pedro? E aí, vão lá no centro? Ah, pra quê? Já era tudo mesmo? Já era não, Tetê. Não desanima, não. Oh, mas a minha mãe também nem vai deixar eu sair depois da confusão. Ah, nem precisa saber. Fala, Juju. Ei, gente, pra onde vocês estão indo? Lá pro centro do Perninha. Mas o pai dele não entregou a chave ontem? Devolveu a chave pra gente limpar lá hoje. Dá uma moral pra ele lá. A Nandinha falou que ele tá mó na bad. É, eu sei. Eu tava na casa dele ontem, quando rolou a confusão. Ah, eu não sei se eu vou, não. Minha mãe me colocou de castigo. Por causa de ontem? É, parece que eu vou ficar sem sair de casa há um mês. Pô, Tetê, mas você não teve culpa. Além do mais, você saiu de casa, né? É, mas só vai piorar a minha situação com ela. Ela não vai descobrir nada, Tetê. E se ela descobrir, a gente dá um jeito. Eu não sei se ela vai acreditar, não. Eu tive uma ideia. Ô, fala aí qual a ideia, velho. Não, depois eu te conto. Vamos lá pro centro e a gente encontra lá e eu conto tudo pra vocês. Pô, não acredito que você não vai falar, né, gente? Pô, Bandinho, deixa de ser ansioso. Vai pra lá que eu te conto. Eu posso tomar um chup-chup antes? Quê? Chup-chup, Pedrão. Você tá ficando louco? O que você tá arrumando, velho? Ah, o que tem? Ó, eu vou andando aí e nós tromba lá, falou? Você também não quer um chup-chup, não?
Sei, mano. E aí, beleza? Ah, não, perninho. Larga essa vassoura aí, daqui a pouco você sabe voar. Pô, mano, não, nós vamos te ajudar, né não, Nadinha? Ah, mas eu fiz a unha ontem. Pega logo essa vassoura aí, que a bruxa aqui é você, tá? Melhor ser bruxa do que ser você. Ah, não, gente, vocês estão zoando, né? Depois de ontem, vocês ainda vão brigar aqui, mano. É sério mesmo isso? Pô, foi mal, perninha. Mas nós vamos te ajudar com tudo, então. Já é? Já é. E aí, Tetê, beleza? Oi, Fia, como vai? Tudo bem com a senhora? É, você já tá ocupado? O João tá conversando com o seu Antônio. Seu Antônio é o pastor da igreja? Sim, ele mesmo. Tá querendo entrar para a igreja, Juju? Não, é só curiosidade mesmo. R$250. O que você acha? O João me contou o que aconteceu ontem à noite. Eu não quero meter nisso, não. Mas a dona Linda tava que nem uma arara. É, eu acho que depois de ontem o centro já era. Mesmo você vendendo essas coisas aqui, que deixa a gente mais magnetizado, tá? Vai abençoar. Ok. O irmão tio. Já está, o irmão está. O irmão está com a gente, o irmão está aqui, o irmão está na sua casa, João. Fechado. Fechado? Valeu. Sua mãe disse que seu pai vai alugar o galpão pra ser a sede da nova igreja. Porra, velho. Ô, gente, não. Não, calma aí, vamos pensar direito, velho. Pensar direito, Pedrão. Mano, pensar direito. Falei, acabou, a gente não vai ter mais centro, não vai ter mais Web Rádio. Acabou, mano, estamos perdidos. Galera, tá rolando certo comentário aí? Ô, vocês não estavam dançando funk ontem aqui na rua? Não. A gente não quer confusão aqui, não. Não, mas só viemos na paz, usar a internet aí. Vocês não estão de carro, não, né? Claro que não, tia. Nós só queremos usar o Wi-Fi e olhar as novinhas. Falei que a pauta era importante, pô. Pô, galera, eu bem que eu queria ajudar, mas a gente vai precisar fechar o galpão. Então, valeu. Pô, galera, vocês não vão acreditar. Olha aqui, olha. Tem tipo umas 20 pessoas perguntando se o centro não vai abrir hoje. Tá vendo, perninha? Tem gente precisando desse Obrigada. Lugar. Tão triste o Zóio, tão popular o menino. Primeiro, gente, a gente tem que organizar isso tudo aqui. Depois a gente corre lá no seu João e tenta convencer ele. Pô, galera, eu não sei se vai rolar não, viu? Meu pai tá precisando muito da grana. Pô, fora que depois da confusão de ontem, eu acho bem difícil, viu? Pô, perninha, dá pra mim desembolar, tentar conversar com o seu velho, mano. É, e fazer uns passos de jazz também, né? Ah, vocês só falam merda mesmo, viu? Se seu pai tá alugando por causa do dinheiro, a gente arruma o dinheiro. Tá, e a gente vai fazer como pra arranjar a grana? Ah, vendendo chup-chup. Eu posso promover um show meu particular pra sopinha. Mãe... Vantes, quem em sã consciência pagaria pra te ver dançando? Minha mãe. Uai, a gente pode fazer uma vaquinha. Tipo, bater de porta em porta, sabe? Pô, é uma ideia boa, hein, Tetê? Mas quem é que vai acreditar na gente? Não importa, perninha. A gente vai descer e subir morro. Tipo, se cada barraco der dois conto... O que é, Olga, perninha? Ai, lá vem essa bichona com a matemática. É R$400. Então... Se cada casa der R$2, a gente precisa ir em 200 casas. Mas isso é só uma média, claro. Pô, mas aí é casa pra caralho, hein? Eu topo. Tá, gente, mas não é só topar, tem que convencer meu velho. A capila na mão, seu João se convence fácil. É, faz sentido. Ó, galera, na moral mesmo, eu não sei se vai rolar. Mas não custa nada a gente tentar, né? Boa tarde. Tudo bem?
Que é isso, Thales? Nós conseguimos. Conseguiram o quê? Tá aqui, ó. É o primeiro mês de aluguel do Galpão. Quer dizer, do Galpão não. Do Centro Comunitário Gente Boa. Eu já não falei que não, Thales. Eu já não falei pra você dar um rumo na sua vida? Botar o pé no chão, meu filho? Quantas vezes você vai quebrar a cara nessa vida, meu filho? Quantas vezes você vai falar que não, pai? Pô, não foi o senhor que me ensinou que a gente tem que se juntar, entendeu? A galera da comunidade tem que se juntar mesmo, tem que unir força pra gente fazer acontecer, pai. Porque senão a gente não tem nem asfalto direito, a gente não pode depender de político. Foi o senhor que me fez assim, pai, não foi? Ô, Thales, devolve esse dinheiro lá. Vai arrumar um jeito de estudar, meu filho, entrar pra uma faculdade. Pensar no seu futuro. Eu tô pensando. Ô, Thales! Thales! Perninha acabou de mandar uma mensagem. Ele disse que o pai dele não aceitou. Como assim? O problema não era dinheiro. A gente conseguiu o dinheiro. Ó, pelo que ele me falou, o seu João não quer que ele se envolva com nada disso. Nossa, mas logo ele que vive fazendo feijoada solitária, que faz tudo pra ajudar o morro? Pois é, que merda, né? Perninha tá mó na bad, gente. Amanhã o seu João vai lá ver se tá tudo certo com o centro. E se a gente levasse ele lá? Galera, vamos botar barulho nesse morro. Liga pra Nandinho e pro Vandinho. Vamos encher o centro. Comunitário, gente boa! Seu João! Que é isso aqui, Thales? Você tá surdo agora, moleque? Eu não tinha te falado com você? O pai, eu falei pra eles. O que, que tá rolando, Juju? Uai, Perninha, não sei não. A galera foi aparecendo aqui. Tá usando o computador, tá rolando na internet. Eu não chamei ninguém, não. Eles vieram. Dá esse envelope aqui. É sério, pai? Passa o envelope, pai. Dá aqui. Só tem um mês aqui, hein? Ó, eu preciso dessa grana todo mês. Pode deixar. Obrigada. Ô, Juju maluco, seu João chegou aqui, o zóio até encheu de lágrima. Não, peraí. Então ele aceitou? Aceitou! Aceitou o quê? Gente, vamos tirar uma selfie? Vamos sair, Perninha. Ó, tem seu Wi-Fi, hein? Não tampe, eu. Wi-Fi? É, tem que falar Wi-Fi. Calma. Não tampe, eu. Wi-Fi aí, peraí. Véi, e aí? E aí o quê? Como que nós vamos arrumar o dinheiro, Zé? É, mano, pra poder pagar o aluguel todo mês, entendeu? É, vaquinha todo mês vai ser difícil. Haja canela. É, assim não dá. E se a gente fizer um baile? Baile? Nandinha, fala sério, não acredito que você tá falando isso. Ai, gente. É, gente, se bem que fazer um evento pra arrecadar grana é uma boa mesmo, hein? Viu? Só não vale baile funk, né, Nandinha? Tá, então o que a gente pode fazer? Feijoada? Não, mano, feijoada não. Meu pai vai grilar com isso. Concorrência pro bar? Por que a gente não faz um crowdfunding? Crowd o quê? Ó, Pedrão, cheio das modernagens, Snapchat, crowdfunding. É sério, gente. Mano, eu sei que é sério. Essa ideia é muito foda, cara. Ô, crowd o quê essa parada aí? Ai, Randy, pelo amor de Deus, até eu sei isso. É tipo uma vaquinha, só que na internet. Repete comigo. Crowdfunding. Crofudim, porra. Crowdfunding. Crofudim, porra. Oh, alguém tem celular aí com bateria, mano? Eu tive uma ideia muito massa aqui. Vou descarregar. Valeu, gente. Boa. V
Zona Leste, Taquaril. Quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. E quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. Eu tenho plano e o contraplano engatilhado dessa cena. Dia de rec, muito barulho pra pouco problema. No radinho não passa nada, esse é o esquema. Verso é ação, moleque rimal por disposição. Até que escutei a ideia de um correria no busão. Mensageiro de verdades, essa é minha missão. O morro é do barulho, neguinho, se liga só. TQL, Zona Leste, nós se tromba na melhor. A cara da favela é curtir, se divertir. Nos eventos, no baile, de quebrada por aí. Os moleques se unindo, formando a junção. Mas com a rádio proibido de tocar o que é bom? Não. Tamo aí na atividade. Tromba na lan house que nós trinca de verdade. Nós marca lá na escola, nós trinca toda hora. Pensa numa ideia e mais tarde desenrola. Cê tá ligado que o bagulho é o pendrive. A gente articulando fica fino, suave. Pensa pra você ver quem nós vamos alcançar. Quantos malucos que nós vamos aplicar. Chama o Pedrão, a Teté e o Perninha. Liga a Gleice Kelly, a Juju e a Nandinha. E quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. E quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. Um surf na pista, comunidade unida. Vão de gangueiragem, na onda passa a visão na vista. Dá um rolé, sem neurose, essa é a dica. DQL, Leste, desde os 13, assim me tornei surfista, a vida é louca, neguinho mais, nunca desista. 18 anos atingindo sistema, contrariando estatística. Pedindo conselho aos índios, cacique na Leste. Não falha, a cena noturna, os loucos faz sinal de fumaça. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. Eu tenho plano e o contraplano engatilhado dessa cena. Dia de rec, muito barulho pra pouco problema. No radinho não passa nada, esse é o esquema. Verso é ação, moleque rimal por disposição. Até que escutei a ideia de um correria no busão. Mensageiro de verdades, essa é minha missão. O morro é do barulho, neguinho, se liga só. TQL, Zona Leste, nós se tromba na melhor. A cara da favela é curtir, se divertir. Nos eventos, no baile, de quebrada por aí. Os moleques se unindo, formando a junção. Mas com a rádio proibido de tocar o que é bom? Não. Tamo aí na atividade. Tromba na lan house que nós trinca de verdade. Nós marca lá na escola, nós trinca toda hora. Pensa numa ideia e mais tarde desenrola. Cê tá ligado que o bagulho é o pendrive. A gente articulando fica fino, suave. Pensa pra você ver quem nós vamos alcançar. Quantos malucos que nós vamos aplicar. Chama o Pedrão, a Teté e o Perninha. Liga a Gleice Kelly, a Juju e a Nandinha. E quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. E quem for favela, bota a mão pro ar. O morro é do barulho e pra quem é de lá. Perifa é perifa em todo lugar. Morro do barulho, vem pode colar. Um surf na pista, comunidade unida. Vão de gangueiragem, na onda passa a visão na vista. Dá um rolé, sem neurose, essa é a dica. DQL, Leste, desde os 13, assim me tornei. Surfista, a vida é louca, neguinho mais.